Hoje é sexta-feira e eu tenho algumas coisas legais pra fazer hoje. Ao mesmo tempo, eu tenho algumas coisas de trabalho pra fazer. Eu comecei essa manhã tomando meus suplementos, que nesse momento consiste em cúrcuma, resveratrol e própolis. Esse ano eu decidi mudar alguns hábitos e acrescentar novos hábitos na minha vida. Eu também tenho preparado um chá de hortelã com chá verde e gengibre, que tem ajudado muito na minha pele, na inflamação e na forma que eu tenho me sentido no geral. Esse foi um ano que eu tenho tentado mudar alguns hábitos, como eu falei. Então, eu não tenho ligado meu celular assim que eu acordo. Essa é uma coisa que eu acho que todo mundo faz. Muitas vezes eu acordo querendo já, tipo, abrir meu Instagram. Mas aí eu tenho que me lembrar que não é produtivo pra mim. Tipo, não me acrescenta em nada, aliás, só me atrapalha. Então, esses são alguns hábitos que eu tô tentando instaurar na minha vida agora. Do meio do ano pra frente. E na verdade, o que me deixou mais motivada a parar de mexer no celular assim que eu acordo foi que eu tava tentando comparar, tipo, como meu dia tava sendo estruturado. Se eu começava com muita pressa, se eu começava muito ansiosa. Eu fui notando que os dias que eu tava mais caótica eram os dias que eu tava acordando e ficando, tipo, 40 minutos no telefone. Então, eu percebi que isso talvez fosse um hábito que não tivesse me acrescentando em nada. E ontem eu consegui fazer uma coisa pela primeira vez, que foi ligar meu telefone só depois das 9h30. Obviamente que eu tô conectada no WhatsApp, no computador, e-mail e tal. Mas é não ficar alimentando rede social, sabe? Tipo assim, ficar presa ali naquele looping eterno de scrolling do Instagram. É isso. Por hora, tá funcionando. E agora eu vou organizar meu dia com os afazeres que eu tenho que fazer aqui. Telephone number. It's And he could navigate us back home. And I always wondered why that was. Is it pretty rudimentary? I would argue that, yeah, everybody has parts of their memory that aren't as you do. I bet you it's much better than your friend that can navigate back. Not everybody has a perfect memory. É o seguinte, humanos e humanas, eu me arrumei. Falta só alguns toques finais aqui na face. Agora eu vou separar as roupas que eu tenho que gravar dos looks, dos conteúdos que eu tenho programado pra hoje. E vou mostrar alguns pra vocês aqui, porque tem uns que são muito legais, que eu fiquei muito contente com a minha própria ideia. Sabe quando você monta um look e você fala, uau, eu mandei muito? Então, essa sensação que eu tenho com alguns dos looks de hoje. É isso, vamos organizar isso daí pra poder gravar com mais eficiência. Essa é a grande questão aqui toda. É o seguinte, gente, eu gravei tudo que eu tinha pra gravar agora pela manhã. Esse daqui é um dos looks que eu amei. Eu vou mostrar o look pra vocês, mas antes eu vou arrumar só meu quarto, porque ele tá, tipo assim, o caos pós-gravação. É isso daqui que o quarto fica da gata, tá? Maquiagem, roupa em cima da cama, uma zona, né? Aquele clima que vocês sabem, quadro fora do lugar, porque eu quis fazer um setup diferente. Enfim. Eu vou arrumar tudo isso e depois eu mostro os looks com calma, porque que eu não sei qual é o meu favorito. E o que eu vou mostrar daqui a pouco. Eu acho que eu amo os dois igual. Ocasiões diferentes, mas vibes similares. Não sei. Tô muito apaixonada pelas coisas que eu tenho criado ultimamente. Tô meio in love com o meu momento criativo. Prometido. Esse aqui é um dos looks que eu gravei agora há pouco. Eu fiz uma sobreposição de uma blusa da Zara de frufru com sutiã, calça branca, a minha calça rastão e, por fim, Mary Jane. E eu tô obcecada por essa combinação. E o outro look foi esse daqui, que eu coloquei esse body sem ombros, sabe? Lindo. E esse daqui é um vestido que eu transformei numa saia. Na verdade, eu só coloquei a parte de cima do vestido pra dentro e, tipo, ele para na minha cintura, milagrosamente. A mesma coisa, eu coloquei a meia rastão com essa sapatilha. Eu não sei qual dos dois eu gosto mais. Eu sei que eles meio que têm a mesma vibe, mas ao mesmo tempo eles são meio diferentes entre si. Eu acho que os dois têm a mesma vibe, mas eu acho que eles têm momentos distintos de uso, apesar de eles terem suas similaridades. É isso, me digam qual que vocês acharam mais bonito, porque eu honestamente amei os dois.
e eu tô animada pra poder utilizá-los. É o seguinte, gente, agora eu tô com roupas normais de novo. Eu vou aproveitar que eu tenho tempo, já vou começar a editar os conteúdos que eu gravei. Ou minimamente, tipo, organizá-los em pastas, porque isso já otimiza muito o tempo de edição. E, cara, eu fiz uma coisa pela primeira vez na vida. Eu sei que pode ser muito óbvio pra metade dos seres humanos que existem nessa terra. Mas, geralmente, quando eu gravava os áudios das minhas narrações, eles ficam assim, ó. Com o nome padrão, tipo, nova gravação, o número, a data e mais nada. Aí, eu lembrei que você pode renomear os seus áudios. E que você não precisa sofrer na hora de identificar o que é o quê. Então, agora, cada áudio que eu gravei desses últimos vídeos tá nomeado pelo tema. Tipo assim, esse aqui é o vídeo sobre tal, entendeu? Autoexplicativo, muito simples, muito básico. E que, honestamente, eu acho que vai, tipo assim, mudar a minha vida. Porque antes era, tipo, o momento de pegar a gravação, aí ficar clicando em cada áudio pra descobrir de que dia, do que, enfim, gente. Tem horas que demora, mas tem horas que faz sentido. Então agora eu vou começar a editar esses conteúdos, quem sabe editar um pouco desse vlog, e daqui a pouco eu vou almoçar. É o seguinte, manos e manas, buenas tardes. Alguns updates não tão divertidos. O que acontece? Hoje à tarde eu tinha planejado ir na Japan House e ver uma exposição que tá rolando com vários designers japoneses de moda. Então, tipo, Isemiaki, Juna Watanabe, quem mais? Enfim, uma galera. Só que começou a chover, o tempo mudou, o tempo virou, tá horroroso, tá feio. E eu não queria pegar uma chuva agora, sabe? Não tô muito no clima de pegar chuva. Se bem que eu acho que deu uma amenizada. Mas eu vou mostrar o tempo pra vocês. Tipo assim, lembra aquele céuzão azul que o dia começou? Então, tá zero azul. Então, dada essa chuva deliciosa, eu não vou mais pra Japan House. Eu vou ficar em casa mesmo, agora à tarde. E não sei, porque meus planos estavam, tipo, circulando em volta de ir ver essa exposição. Eu tinha me organizado pra isso. E agora eu não sei o que fazer. E tá chovendo brabíssimo, eu tô olhando pelo reflexo da piscina. A piscina fica fazendo assim, aí você vê que, né, tá caindo água pra caramba. E não é vento, é água. Então é isso, gente. Acho que eu vou dar uma editada aqui em algumas coisas que eu comecei a editar antes de almoçar. E aí, não sei, se aparecer alguma outra ideia interessante pra fazer, eu aviso vocês. Ou se parar de chover milagrosamente, eu decidir ir pra Japan House, vocês vão saber também. Seguinte, manos e manas, como vocês podem ver, eu estou vestida. Porque parou de chover. E eu decidi, então, ir na Japan House, ver a exposição. E eu não posso demorar muito, porque eu tenho que voltar para casa relativamente cedo, porque hoje eu vou jantar com uma amiga. E a gente marcou às 7h20, pra gente não perder a reserva das 7h30. Então é isso. Partiu o Japan House, partiu a exposição, e eu espero que seja legal. Eu tava precisando fazer coisas culturais, sabe? Coisas tipo fora do mundo digital, ver coisas inspiradoras físicas. Vou mostrar meu look jogo rápido. Esse é o lookinho da gata. Eu coloquei uma calça da Levis, essa maravilhosa jaqueta, um Converse. Eu vou levar minha bolsa que eu comprei no vlog passado. E esse é o look. Eu definitivamente preciso de um guarda-chuva, porque acho que há bastante risco de chover horrores. Mas é isso. É nóis. A gente se vê no metrô.
Eu cheguei em casa faz alguns minutos, eu já lavei o rosto, porque agora eu vou me arrumar, porque eu tenho um jantar marcado com uma amiga. E depois a gente vai num bar, porque a gente tá querendo uma experiência meio Sex and the City, porque as duas estão solteiras e, enfim, querendo viver, mas com calma. E aí agora eu vou me arrumar e enquanto eu me arrumo eu falo sobre como foi a minha exposição e o dia e tudo mais. Pronto, agora eu acho que tá ok. Eu, no fim, fiquei muito feliz que eu acabei saindo de casa, porque o dia tava bem chuvoso, meio feio, e depois terminou com um baita pôr do sol. Ainda bem que eu olhei meu horóscopo, porque meu horóscopo tava escrito alguma coisa do tipo. Quer ver? Don't change the subject. E aí eu achei que isso era uma mensagem pra, tipo assim, continuar com o meu dia. Sei lá, não sei. Às vezes a gente tem que seguir com o plano, mesmo que pareça que ele não vai ser bem executado. E aproveitando que eu tava por lá, eu comprei esse sabonete de glicerina pra sobrancelha. Eu sei que muita gente já usa esse Millennials, eu só nunca tinha testado em mim. Eu tô usando um gelzinho de sobrancelha que não tem fixado da forma que eu gosto. Então, achei que tava na hora de testar. R$ 7, o máximo que vai acontecer é usar isso pra outra finalidade que não é a minha sobrancelha. Mas continuando e voltando aqui ao assunto. A exposição lá na Japan House é bem enxuta. Eu não sei, eu tava esperando talvez alguma coisa um pouco mais extensa, com mais designers ou mais profundidade sobre cada designer. Mas basicamente é uma exposição que une os designers japoneses mais famosos no mundo da moda. E cada um deles meio que tem um look ali representado. Então é bem curta, assim, eu achei que ia ter mais, sabe, camadas sobre a vida deles, mais peças, mais histórias, mais processos criativos e etc. Essa era a minha expectativa. É uma exposição legal, tipo, é um passeio que vai durar talvez uns 15 minutos, 30, se você for, tipo, ler tudo de cada um e ver cada coisa. Talvez uns 30 minutos, vai. E então foi bom, assim, no fim eu curti. Foi bom sair de casa, eu acho que essa era a questão. Depois eu fui até o shopping, que é ali do lado. Eu experimentei uma bota da Arezzo, que eu tô flertando há um tempo, mas eu não me decidi. Não comprei, claramente não ia comprar no impulso. A bota que é cara pra cacete. E agora eu tô aqui, me arrumando, preparando minha pele pra fazer uma maquiagem bem bonita, tipo assim, naturalmente bonita, sabe? Pra ir jantar. E ter que gravar uns conteúdinhos, porque é um jantar convidado, né? Ser convidado pra experimentar o restaurante e fazer um review. Não um review, tipo, criação de conteúdo, mas postar nos stories, aquela coisa toda. Chegou o momento de testar. Eu já tô maquiada, não dá pra ver muitas diferenças ainda. Mas chegou o momento de testar. Vamos pegar um espule. Agora eu preciso molhar isso daqui, peraí. Eu espero que seja. Eu estou com muitas expectativas. Acho que eu preciso molhar mais esse espule. Agora eu acho que talvez eu tenha passado do limite, mas a gente vai testar assim mesmo. Dá uma baixadinha, porque ela tá muito arrepiada. Mas, se ela ficar assim, eu tô chocada. Eu nunca tinha testado isso antes, gente. Falando a real aqui. Não, e ela vai ficar assim até amanhã. Impactada. Esse lado tá perfeito. Esse a gente vai ter que investir aqui um pouco mais de tempo. Gente, minha sobrancelha tá perfeita. Tipo assim, eu não tenho o que dizer. E eu acho que ela vai ficar muito intacta, porque ela ficou bem durinha. Eu não deixei os pelos colados na testa, porque eu não gosto da estética do pelo colado na testa. Apesar das pessoas gostarem normalmente, eu acho que pra mim fica um pouco demais. Mas é isso. Eu vou passar aqui meu blush. E eu vou me arrumar. Eu vou colocar o mesmo look que eu gravei hoje do sutiã com o top da Zara, porque. Ah, eu não sei, eu amei. Eu acho que ficou bem mulheres, eu acho que ficou bem chique. Então será esse. A única coisa que eu não sei é em relação ao sapato, porque apesar de não estar tão frio assim, eu acho que vai esfriar ao longo da noite. Eu estou pronto. Tive que sair meio correndo porque eu tava levemente atrasada, não muito atrasada, mas levemente. E é isso, agora eu tô indo pro metrô encontrar minha amiga. Esse aqui é o lookinho, minha arrastão. Chique. Espero não sentir frio.